Fala pessoal, sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar para o nosso EAD Shake Trades, www.shaketradesoficial.com.br para quem quiser entrar. Todos os dias eu, junto com os analistas CNPI Pleno que estão aqui junto com a gente no EAD, mais o economista é, gesto, que faz a gestão aí da, da corretora a gente faz uma análise aqui todos os dias eu passo para vocês aqui todos os dias o, uma estimativa aí do das probabilidades que o mercado pode fazer aqui de forma a fazer vocês pensarem um pouco mais sobre a movimentação do preço sobre o que o mercado pode pode estar tá trabalhando e as oportunidades que a gente pode estar tá tirando no mercado e todos os dias seguimos aí é, Observando o preço sem nada de indicador, tem um monte de linha aí, mas é porque a gente analisa bastante coisa e todas as possibilidades de Scalping Trade e tudo mais, então tem bastante linha, mas não é necessário todas essas linhas, não. Quando a pessoa aprende, ela entende que não precisa nem de linha aí. Tá então, bom, pessoal? Isso é só para mais estudo, mais para alguma observação aí da galera que tá aprendendo, iniciando, iniciando no zero aí. Tem que observar algumas coisas aí para conseguir fazer dinheiro, né? Então não dá para ser aleatório, qualquer coisa. Senão a pessoa não enxerga aí algumas coisas que deveriam enxergar. Mercado hoje abriu. Esse candlezão enorme aqui. E aí a gente fez uma venda. Bateu alvo aqui. E aí a gente pegou uma estratégia que a gente tem de, A gente fez a compra aqui. E veio com o preço, fez o parcial aqui. Podia entrar mais rompendo aqui, entrando mais forte para buscar esse ponto. Se ele passasse desse ponto, ele não voltava mais. Aqui nesse ponto, eu marquei aqui um stop. Se não, é só deixar o preço rolar. O nosso primeiro alvo que eu dei para o alvo final que eu deixei para a galera aqui era o 127.800. É, não era 127.800, não era 127.900. Alguma coisa era aqui, ó, mais ou menos aí o preço continuou né seguindo e foi embora né pessoal é, eu deixei um stop também se eu não me engano acho que eu paguei aqui também tinha deixado um stopinho aqui também aqui ó aqui foi o primeiro stop então esse aqui já a gente já eliminou esse aqui é o outro stop e o preço só subiu tá? a partir daqui ele só foi embora e, e não voltou mais tá dia maravilhoso tá tanto essa essa venda quanto essa compra aqui aí a paciência nesse ponto aqui para esperar, ver se ele romperia buscando esse ponto Ou se ele seguiria a tendência aqui No caso, continuou forte e a gente só foi com ele, tá? É muito bom, assim, não, não querer adivinhar o que o preço tá fazendo E só seguiu essa alta, né? É, na nossa continha que deu a meta, né? Deixa eu botar aqui para vocês Na nossa continha deu a metinha aqui Tá? Quatro mil e pouco, quase cinco mil reais Na outra ali deu, no dólar deu um monte também então é, todos os dias aí a gente vai, vai fazendo direitinho a coisa que o negócio flui, tá? precisa ser muito contrato, pode ir de boa. Aqui nessa conta do, do índice aqui também ela deu 900 e, e poucos reais, aí, ó, 909 reais no índice. E no dólar aqui, ó, vamos dar uma olhada no dólar ali. Depois também deu um, um tanto que deu, acabou dando R$ reais na quantia pequena. E foi bem legal e, e deu para aproveitar bem essa alta. O que temos para frente aqui? É, visto que o preço fez essa alta legal aqui, a gente tem um preço aqui um, um candle de, ele terminou com candle de continuidade, tá? esse candle forte não tô sabendo se é continuidade ou se é ou se vai ser um candle de é, de, de de fraqueza que no final aqui ele só testa e volta a cair de novo, né? Mas a, a princípio é um cano de continuidade, rompendo no topo, né? Então o que a gente tem é o seguinte: preço abrindo abaixo desse ponto, venda buscando esse ponto aqui. Aí tá? o preço pode vir buscar esse fundo aqui tá? e voltar a trabalhar nessa região. Essa é uma das opções. Outra opção, se tudo correr legal, ele só vir testar esse ponto aqui, ó. se ele vir só testar esse ponto aqui e não romper esse fundo, a gente pode continuar alta, ele segura um pouco nessa região, vem trabalhar nesse ponto, vem trabalhar nesse ponto, aqui ele fica lateralizando, acumulando aqui, podendo dando, dar continuidade de alta e seguir buscando esses pontos aqui, tá? e continuar alta. Tá? Então é algo nesse sentido. Tá? A única coisa que pode pegar aqui, às vezes ele testa esse ponto aqui e volta, né? E volta só dando a, esse pullback aqui, né? Fazendo esse pullback, ele pode fazer isso aqui, né? Então, a gente vai acompanhar esses movimentos, qual que vai ser desse preço. A nossa decisão vai estar tá muito ligada a esse candle aqui, tá? Esse fundo aqui e esse, essa região aqui, tá? Então, vou... atenção a esses pontos. vocês nem né, AD tranquilo aqui, a gente vai operar ganhando bastante dinheiro amanhã. Tá bom, pessoal, sem viés, sem nada. É, aliás, viés do mercado, a gente sem, sem achismo, né? Só na técnica. Vamos dar uma olhada no, no dólar. No dólar aqui, pessoal. Mercado abriu nesse candlezão grande aqui, ó. Ele deu essa porrada de alta. É, deu uma venda pra gente, tá? Deu uma venda aqui, tá? Stopzinho curto, tá? Parcial aqui no meio, tá? E você poderia largar um pouco de contrato aqui e vir embora com o preço. Rompeu o fundo, confirmou. Ele fez o pullback no fundo, confirmou e a gente só seguiu a tendência. Aí já era. Eu avisei no grupo aí para voltar e tirar ele no 20 aqui, né? se ele voltasse do 20. Foi nesse ponto aqui mais ou menos. Então ele veio aqui. Quem pegou aqui, pegou tudo o movimento. Quem pegou a venda aqui em cima e segurou, fez o um parcialzinho aqui com 14 pontos, conseguiu pegar tudo aqui. Às vezes, saiu com 85. Alguns fizeram só parcial aqui embaixo, com 85 pontos, e deixaram vir direto. Precisa pegar todos todos os pontos, né? Não é todo mundo que consegue pegar todos os pontos. Tá? O negócio é ir, ir na tendência aqui sem querer fazer trade de conta. Principalmente nessa perninha aqui. Essa perninha aqui foi uma delícia. Antes de sair da sala aqui, meio-dia. Meio-dia aqui, ó, meio -dia aqui ó, A gente fechou a sala aqui, ó. A gente falou assim, ó, Só venda. Ó, era aqui, ó. Meio-dia aqui, ó, E a gente avisou. Só venda. Stop aqui atrás e só venda apesar de ter descido bastante não pode ficar que esses negócios ah vai descer não passou aqui stop se não só venda aqui ó maravilha ó. Da, da desde o final até o final do dia deu 37 pontos só que é demorado né ele veio voltou no zero aqui e tal e é demorado mas é só venda não pode contrariar o preço E acaba dando legal hein mas era é só venda e deixar rolar tá para amanhã o que que eu tenho aqui para amanhã nesse preço aqui para amanhã duas situações claras aqui é o seguinte, ele abrir testando esse ponto, voltando nessa região, tá aí continuando nesse ponto aqui, voltando um pouco aqui, tá? a gente tem um alvo aqui nessa região, tá algo nesse sentido pode, pode, pode ser que ele volte aqui um pouco mais, tá, também, pode ser que ele volte um pouco mais, teste esse fundo aqui trabalha essa região e volta a cair tá, fazendo um, um movimento assim nesse sentido aqui volta a buscar e volta a cair, tá? Algo nesse sentido. Outra situação aqui é o preço o preço já abrir nesse ponto aqui amanhã, abre nesse ponto, se ele romper esse ponto, a gente segue direto com ele aqui, ele fica trabalhando nessa região aqui, ó, Trabalhando nessa região e seguindo ainda para baixo, tá? Pode, pode fazer isso aqui. Tá? Então é só isso aí que a gente vai estar tá pensando. Rompeu buscando esse ponto, segurou a gente volta com ele, tá? E fica lateralizando. Ou rompemos aqui, vemos nesse ponto aqui, trabalhando com ele. Tá? Se ele passar de novo nesse fundo, busca esse ponto. Passou desse ponto aqui, ó. Passou dessa região, a gente entra de novo no, na consolidação ali em cima. Tá? São todas essas probabilidades que a gente tem nesse preço é só a gente seguir aí, tranquilo e fazer nosso dinheiro não pensar demais não fazer trade contrário e o que o preço está mostrando para gente tá nesse ponto lógico é mais complicado sim tá pessoal por quê porque ele pode voltar aqui só que aí você tem o gap amanhã né aqui normal se ele abrir aqui, tranquilo se ele abrir aqui romper a gente pode vir buscar aqui tá legal parcial voltou buscou legal se não Rompeu esse fundo aqui, a gente tem alvo aqui Parcial nesse ponto Então tá bem definido aqui os nossos pontos Ok? É isso aí, pessoal Tamo junto, é excelente semana pra gente Vamos pra cima, todo dia aí fazendo a metinha aí do Da continha aí A metinha de 1 EAD por dia Tá? Olha aí, ó, no dólar aí, ó Pouquinho também, tá? No dólar aqui nessas continhas são pequenininhas Tá? Então é todo dia aí A meta do do EAD na conta aí. A já está fazendo 10 mil aí no mês e em 10 dias. Beleza? Tamo junto, um abraço e obrigado por assistir os vídeos. Espero que ajude. Pega o um material gratuito, se inscreva aí para poder assistir todos os vídeos e vai vir mais conteúdo para vocês. Eu vou soltar vídeos de, de conceitos e tudo mais aí para vocês acompanharem, tá bom? Porque eu quero soltar uma estratégia bem top aí para todo mundo fazer dinheiro aí nos primeiros minutos. Tá? E vou. Em breve a gente vai puxar todo mundo para cima, mais ainda. Tamo junto, pessoal. Inscreva-se para assistir tudo aí. Valeu.